Está começando o programa mais elegante do Brasil. Com ela, Cecília Comel, acompanhada de Colemar Júnior. E ela, a nossa estrela, Judite. Fique agora com o Prêmio Venenosos 2022. Boa tarde, sejam todos super bem-vindos no programa mais especial de 2022. Sim! Boa tarde, gente. É uma delícia ter vocês aqui com a gente nesse dia tão especial. Vocês gostaram? Viram que a gente se preparou, né? Pra receber. Caprichamos aí na produção, né? Vocês que seriam, vocês merecem. A Judite tá até de peruca nova, vocês maravilhosa. Tô motivada. A gente tá aqui pra revelar as celebridades que mais se destacaram no ano de 2022. Meu Deus do céu, que tipo de profissionalismo, Júnior Colemar, Colemar Júnior? Você tinha que estar vestido, não com a roupa na sua mão. Você acha que essa roupa vai se vestir sozinho? Que tipo? Eu tenho que cuidar de cada detalhe desse prêmio? Eu sou a maior dessa apresentadora estrela. Ah, eu desisto, sabe? Ha! Bom, esse ano o nosso prêmio está diferente. Sim! Ele está sendo gravado aqui no Teatro Barracão em Cena, que é um curso muito interessante, porque ele reúne aí cursos de TV e teatro ao mesmo tempo. Exatamente. O Barracão em Cena tem cursos para todas as idades a partir dos 4 anos. Legal, né? Para você ter mais informações, dá uma olhadinha lá no Instagram do teatro, @teatrobarracãoemcena. E aí, me falem, quais são as expectativas para essa premiação, os favoritos de vocês? Olha, acho que a fofoca do ano é o que dá mais babado, né, gente? Todo mundo quer saber qual foi a fofoca do ano. Mas teremos 7 categorias esse ano. Tá, mas para você que é bastante fofoqueira, bastante amiga da cobra, qual foi a fofoca do ano? Vai, não que seja, a gente não revelou ainda a sua opinião. Simone Simaria. Ah, eu tenho outra já. Qual que você acha? Ah, outra? Sim, é do Dado com a Vanessa. Ah, não, pelo amor de Deus, você não me aparece com Vanessa Camargo hoje aqui, não. Se a Vanessa Camargo invadir aqui, se tocar o amor não deixa, eu vou embora, eu deixo para, vocês Cole, para de ferver, Cole. Brincadeira, eu amo o Vanessa. Todo mundo merece receber o prêmio, né? Todo Na verdade, mundo inclusive, merece. Eu entrei lá e votei em todas as categorias que tinha Vanessa Camargo e Dado Dolabella. É. Eu fiz questão de votar, que eu amo o Vanessa. Vamos aguardar, a expectativa é muito grande. Quem serão os premiados? E lembrando que eles receberão, sim, na sua casa, o troféu Judite do ano, né, Judite? Sim, claro, com certeza. Troféu lindo que vocês daqui a pouco vão ver. É, claro, baseado na cobra mais linda do Brasil, que sou eu. Agora um detalhe que acho muito importante a gente falar, foram 4 indicados em cada categoria. Quem indicou essas pessoas? Ah, é ela que escolhe? Ela. Gente, eu cheguei até aqui jurando que foi o público, que vocês, público você não votou. Abriu pro público. O público votou, mas quem escolheu os 4 finalistas foi... Sim, foi eu, Judite Sorrentino, tá? Quem tá na vinheta... Né? Ela foi lá, escolheu e o público votou, é isso. O público escolhe, então, o que ela determina, ela com é que manda. Com certeza. Ah, tá. Você manipulou voto também? Não, claro que não, porque eu fiz como todo mundo, eu sou honesta. Não, vocês acreditaram? Foi super honesta. Vocês acreditam? Mentira, eu não acredito nessa cobra também, não. A votação foi super honesta, fiquem tranquilos, quem ganhou, ganhou realmente. Quem perdeu, o troféu vai chegar na casa do artista. O troféu vai chegar na casa do artista, com certeza. Quem vai ficar responsável por essa entrega? O Di. Ah, bom, que se fosse a cobra, eu tenho as minhas dúvidas se chegaria mesmo. Tudo por Pix. Vamos relembrar, então, quais foram as categorias indicadas para o Prêmio Venenosos 2022. Categoria Biscoiteiro do Ano. E os indicados são Dado Dolabella, Thiago Ramos, Maia Cardi e Carlinhos Maia. Categoria Casal do Ano. E os indicados são Tiaguinho e Carol Peixinho, João Guilherme e Schneider, Vanessa Camargo e Dado Dolabella, Vitube e Eliezer. Categoria Fábrica de Fofocas. E os indicados são Simone Simaria, Maiara e Maraísa, Zilu Godoy e Vanessa Camargo. Categoria Fofoca do Ano. E os indicados são Fim da dupla Simone Simaria, Reconciliação de Vanessa Camargo e Dado Dolabella, Proibição do Nome, As Patroas, Fernando Zor e a Lista da Mulher Ideal. Categoria Gravidez do Ano. E os indicados são
Viviane Araújo, Cláudia Raia, Vitube e Virgínia. Categoria Separação Bombástica. E os indicados são Vanessa Camargo e Marcos Boaz, Yasmin Brunet e Gabriel Medina, Gisele Bündchen e Tom Brady, Carlinhos Maia e Lucas Guimarães. Categoria Treta do Ano. E os indicados são Simone Simaria, Deolane e Débora, Anitta e Zé Neto, Maraísa e Fernando Zó. Nessa tarde tão especial, quem serão os ganhadores? O público está enlouquecido para descobrir. Não, mas calma. Kenga! Olha quem chegou atrasada. Chegou. Ela estava se arrumando. Hora, Kenga! Aplausos para Kenga! Como que ela não ia aparecer nesse dia tão incrível? Bom, agora chegou o momento de a gente falar com a nossa fofo-ruiva. Ela que também é chiquérrima. Linda! E está lá no tapete vermelho, conversando com os nossos convidados que estão chegando. É Riva e Jubrito. Oh! É isso mesmo. Olha só o que eles estão fazendo. Que coisa, hein? Como assim, gente? Olá. Vocês estão lá fora. Ô, gente, a cerimônia já começou. Ei, como assim? O que vocês estão fazendo aí? Ah, assim não dá. Gente, mas estão atrasados. Ô, Riva, ô, Ju, era pra vocês estarem aqui. Fofo-ruiva, não estão ouvindo a gente? Que coisa! É isso mesmo! Olha só com quem eu tô aqui no nosso tapete vermelho. Que honra receber vocês aqui! Eu não sei se... Né, Riva? Tudo bom? Licença um pouquinho, menina. Só um pouquinho. Eu não sei se eles estão... Eles estão, assim, tirando muita foto, né? Eu queria falar com vocês um pouquinho, né, Ju? Calma, calma. Ruiva, a gente... Só um minuto, tá? Eu tô tentando convencer eles, eles já estão indo, tá? Eles estão aproveitando o momento de... Tudo bom, Riva? Oi, Fofo Ruiva, linda, querida. Oi, Chico, queridíssimo. Oi, linda, tudo bem? Tudo bom, é muito bom receber vocês aqui. Estão animados pro prêmio? Demais, demais. Então, agora podem entrar porque o prêmio já começou. E a Cissa e o Cole já estão... Mandando vocês parar de biscoitar aqui. Era tudo isso que você queria saber da gente. Parou aqui Fofo a sessão. Ruiva. É que a gente precisa de fotos pra atualizar o Instagram, né? Tem isso, né, Fofo? Biscoiteiros, né? Desse tipinho, então. A gente veio aqui pra ser ofendido, chamar de biscoiteiro. Não, mas é até uma categoria do prêmio de tão importante que é. Entendeu? A Ju não é biscoiteira. A Ju aparece muito porque ela tem essa referência. Ela é uma mulher da Jovem Pan, ela é uma venenosa, então ela é uma referência, né? E qual a sua desculpa? Nenhuma, eu só vim aqui porque me chamaram, na verdade. Ah, então... É sempre assim, eles me chamam e eu venho. Não sei por quê. Então, já estão atrasados, inclusive. Pode ir, gente, eu não tenho... Ah, pronto. Eu vou tentar enrolar eles aqui, tá bom? Vamos com você. É isso, Aline. Obrigado. Agora chega de papo com esses dois. Manda isso. Eles logo pra cá, porque a premiação já começou e a gente vai, então, já dar início aí aos indicados. Isso, né? Mas Judite, tá ansiosa? Tô ansiosa e estou aqui pegando fogo pra ver. Tá, agora eu quero saber da nossa plateia quem gosta da Ju e do Riva. Levanta a mão. Então, tá bom, eles já vão chegar. Tratem de vir logo os dois, que a plateia também tá aqui esperando por vocês, viu? Muito bem. Vamos lá? Vamos! Agora, atenção. Muita atenção, porque chegou a hora da gente chamar a nossa primeira categoria, que é Biscoiteiro do Ano. Ah, meu Deus! Quem foi a celebridade mais biscoiteiro ou biscoiteira do ano? Categoria Biscoiteiro do Ano. E os indicados são Dado Dolabella, Thiago Ramos, Macardi e Carlinhos Maia. Ai, é um páreo duro, hein? Quero saber de vocês aqui. Quem vocês acham que leva? Palpites, essa, quem tá? Leva? Podem falar bem alto. Fiquem à vontade. Quem será? Não, a Vanessa, no caso, não tá. Tá o Dado Dolabella, Thiago Ramos,
que participou da Fazenda, Maíra Cardi e Carlinhos Maia. Pare o duro, hein? Pare o duro! Maíra Cardi fez. Eu acho que Thiago Ramos é o mais biscoiteiro. Thiago Ramos ainda foi pra Fazenda, né? Quando serveu lá. Quem mais? Carlinhos Maia também é um forte candidato. É. Ali são quatro que quem escolheu foi o nosso público. Judite indicou, mas o público escolheu. Eu acho que o pai vai ficar entre Thiago e Maíra Cardi. Olha, são fortíssimos candidatos. Eu concordo com o Thiago. A Maíra já não sei, não. Será? Dado Dolabella também, ele muito bem. Não, me fala em Dado Dolabella aqui, Carlinhos Maia Deus. Também é um forte candidato, né, ele gente? Tem biscoito, mas... Ô, Judite. Faltou o Colemar na categoria. Ah, eu ia dizer que a Judite esqueceu de você. Faltou você, Judite. É biscoiteira. A descer que eu sou biscoiteira mesmo. Grande coisa. Vamos revelar? Já? Já? Bora. Vamos lá. Atenção. Muita emoção. E daí, mão preta. Pronto. Aqui. Quem ganhou como biscoiteiro do ano 2022 foi Maíra Cardi! Grande biscoiteira, aliás, poderia abrir uma fábrica de biscoitos. É. Apesar que a Maíra não podia abrir fábrica de biscoito. Não, mas porque ela não deixa o povo comer pão, não é? Mas o marido dela, o ex-marido dela... O Arthur. O Arthur Aguiar parece que vai agora até abrir uma padaria. Né? Então, biscoiteiro que eles são. Vai, o título, então, vai pra ela e também pra ele. Vai, os cadê dois, o troféu, Judite? Está aqui! Olha, que troféu lindo, hein? Olha, prêmio de troféu. E vai chegar na casa dela esse troféu. Pra Maíra Cardi. Tá aqui, ó. Viu só? Eu pedi minhas bebidas e só tô vendo o que tem refrigerante. Pode entrar. Oi, Judi. Oi, o quê? Trouxe aguinha pra de você. De novo, eu já falei que quero Chandon, não água. Água eu já tenho aqui da melhor qualidade. Cine. Que Chandon, Judite? Você não vai poder beber nada alcoólico antes... gravar. Ah, então eu vou tomar esse mesmo. Põe toma aí. Toma água. Põe aqui. Toma aqui. Ah, que tipo. Tchau, e se arruma logo. Ah, saco. Peraí, antes da gente continuar, o diretor tá me dizendo aqui que a Aline tá lá fora, sim, tá no tapete vermelho, tá entrevistando alguém muito especial. Aline, eu quero saber quem é que tá aí com você. Vamos olha assistir, olha só. É isso aí, vocês não acreditam com quem eu tô aqui no nosso tapete vermelho. Ninguém mais, ninguém menos do que Dona Olga, stylist da Judite e da Kenga. Dona Olga, que honra ter a senhora aqui. Me fala, como que é vestir a Judite, essa honra? Ah, é muito, pra mim é muito, alegria, muita alegria pra poder fazer as roupinhas dela e da Kenga e da... Judite, porque eu visto elas, né? E elas ficam contentes. É a primeira vez que eu fui lá, mas fiquei encantada com eles, sabe? Adorei eles. Eu assisto todo dia e adoro. No que eu puder fazendo, vou fazendo roupinha para elas. Sempre eu invento qualquer coisa para elas. E adoro eles lá, tá bom? Adoro. É, a Judite e a Kenga estão sempre muito bem vestidas, graças a Dona Olga. Inclusive, o look de hoje foi feito pela Dona Olga. Essa é a filha e assessora pessoal da Dona Olga. Como que é assessorar esse trabalho da Judite? Nossa, é muito bom, porque eu vou comprar as roupinhas, o pano pra ela fazer, né? Daí ela corta, eu ajudo ela a costurar, ajudo ela a cortar. Daí a gente vai bolando, né, o que vai fazer pra uma, o que vai fazer pra outra, né? E quando fica pronto, eu visto a Kenga e tiro foto pra deixar guardadinha lá, sabe? É muito bom, muito bonitinho, sabe? A gente quer coisa que brilha, eu compro tecido que brilha, porque elas têm que brilhar. É isso aí, estão ansiosos pro prêmio hoje? Então vamos lá, eu volto com vocês. Valeu, Aline, obrigado. Daqui a pouco a gente volta a falar com você de novo. É isso, Ceci? É isso, com certeza. Obrigada, Aline. Muitas vezes iremos até o tapete vermelho, porque muita coisa acontece por lá. Agora é o seguinte, nós vamos direto para o estúdio da Rick. Sim! Um recado muito importante para você. Que festa incrível, Cissa, seus lindos, maravilhosos. E o que a gente pode desejar para 2023 é que você tenha dinheiro sobrando e não faltando. E é exatamente por isso que eu tô aqui, para ajudar você a economizar. Justamente onde mais pesa, financiamento pesa, não é verdade? Agora imagina você reduzir 50%, 60%, 70%, quem sabe 80% do valor das suas dívidas, incluindo seu financiamento mensal. Essa é a nossa ideia e eu quero convidar você a ligar já no 0800 888 3211 e prestar atenção nesse recado, olha lá.
Gente, vocês já me conhecem de outros programas, mas agora eu quero falar da Nacional G3 para vocês. Se você tem dívida de cartão de crédito ou veículo financiado e as contas estão apertadas, você precisa conhecer o planejamento financeiro da Nacional G3. A Nacional G3 planeja e adequa a sua dívida da forma que cabe no seu bolso, te ajudando a reorganizar financeiramente e ainda economizando o seu dinheiro. Isso mesmo, a Nacional G3 planeja a quitação da sua dívida com desconto garantido em contrato. E o melhor, não cobra valores à vista. Entre em contato agora com a Nacional G3. Ligue agora 0800-888-3211. Recado tá dado e eu espero que em 2023 você tome a atitude que precisa. Liga pra gente pra começar a economizar e pagar o que é certo e justo dentro das suas condições financeiras, né, Cissa? Muito obrigada, Cole! É isso, olha, esse ano várias famosas engravidaram. Algumas, inclusive, surpreenderam ao anunciar que estavam grávidas. Inclusive, Judite engravidou, né? Porque nasceu o pequeno Dirley esse ano e o pai daqui a pouco chega, que é o Guivaroli. Vamos ver então quem foi indicado. Vamos ver os indicados. Categoria Gravidez do Ano. E os indicados são: Viviane Araújo, Cláudia Raia, Vitube e Virgínia. Quatro famosas, famosíssimas. E inclusive, duas... Cláudia Raia com mais de 50 anos. Né? E as duas não, as quatro são muito fortes, né? Eu tenho dúvida e quero saber a opinião da Cobra. Que você acha, eu também fico em dúvida, porque são grávidas importantes, gravidez importantes. Mas eu ainda fico com a Cláudia. Eu acho que a Cláudia Raia leva, que é minha favorita, né? Engravidar aos 55 anos, não é pra qualquer uma, né? Vitube também, né? Caiu no gosto do público. Tem a Vitube, né? Vitube, Virgínia, mais biscoiteira, Virgínia. Mas eu fico entre Cláudia Raia e Virgínia Fonseca. Eu aposto na Cláudia Raia. Aposto. Mas pode ser que... Vitube! Ouvi Vitube. Alguém mais? Viviane Araújo, não? Não, Viviane Araújo, mas eu também, a Viviane Araújo também era o sonho de ser mãe, né? De ser mãe. Eu acho que ela não. E aí? O Pelopes já tá aqui, gente, que nervoso. Ô, Lula, tirar esse troféu aqui, porque vai vir outro aqui, tira essa coisa. Ah, verdade, põe embaixo. A estrela também, e... né, gente? Pronto, tá bem assim, Judy? Tá bom pra você assim, Judy? Deixa eu ver, agora... Atenção. Quem o vai leva? Pra... Não foi Vitube! Não! Não foi Vitube! Cláudia Raia! Muito bem, Judy! Mais aplausos! A Cláudia Raia merece! Viva Cláudia Raia! Gravidez do ano, Cláudia Raia, realmente. E aí encoraja muitas pessoas de realmente realizarem os seus sonhos. Né? É verdade! Uma mulher engravidar aos 55 anos não é comum. É a realização de um sonho, sim, que é muito bacana, mas você, né? Não, você chega, pode parar. Não, mas por até porque a Cláudia Raia foi a única que teve um filho do celular, né? Não quero mais saber a opinião da Cobra, eu quero saber de vocês. Até agora, vocês estão achando aí as premiações justas? Estão concordando? Hã? Gostaram? Sim! Estão gostando? Não, teve gente, teve gente lá no fundo que disse que não. O pessoal tá todo revoltado aí, ó. Aqui, que eu escutei, então não tem um prêmio e dá pras pessoas, então. Ué, não tá gostando, não tem um prêmio e dá pra quem você quer. Tá. Judite, é justo? Boa dica. Votação, né? É votação, votação. Nunca agrada todo mundo, né? Sim. Mas quem não gostou também, ó, pro próximo ano entra lá e vota, né, gente? É, isso que eu tô falando. A gente faz um programa todo dia, monta um especial e a pessoa reclama ainda. Ô, damba! Didi, trata bem o nosso público. Obrigada, desculpa, querida das pessoas. Muito bem. Mas calma, não se revoltem. Tem muita coisa pra acontecer, ainda muita gente que vai ser premiada esse ano. Eu também, seu lindo! Palhaçada é essa aqui? É o povo que me ama, meus coconautas. É nada, é o Rivaroli. É? E você que tá assistindo o nosso prêmio esse ano está vendo que nós estamos num cenário completamente diferente. Claro, nós estamos aqui direto do Teatro Barracão em Cena, que, aliás, é a primeira escola de Curitiba a oferecer interpretação para teatro e TV em um mesmo curso. Vale a pena. Quem quer ser artista, né, Cole? Tem que vir para cá. E todo mundo que quer pode fazer, viu? Porque tem cursos para todas as idades a partir de 4 anos. Para você conhecer tudo e ter mais informações, é super fácil. Corre lá pro Instagram do teatro, arroba
Teatro Barracão em Cena. Eu falei pra você, Kenga, você não tinha que vir de rainha. Rainha sou eu. Chá de raiva, você vai aparecer depois que começar o programa. Antes de mim, você não aparece. Vai! Bom, e ano passado, a categoria Casal do Ano foi de Paola Oliveira e Diogo Nogueira, que estão juntos até hoje, né? Damos sorte. Receberam o troféu e nós demos sorte para esse casal. Tomara que continuem assim. Eles encantaram os fãs com várias declarações de amor durante o ano, viu? É, mas em 2022, novos casais se formaram e encantaram todo o Brasil. Judite selecionou 4 e o público votou. Vamos ver quem são os indicados? Já! Quem será? Categoria Casal do Ano. E os indicados são Tiaguinho e Carol Peixinho, João Guilherme e Schneider, Vanessa Camargo e Dado Dolabella, Viih-Tube e Eliezer. Uau, fortíssimos candidatos, hein, Judi? Tudo chatolino do inferno. Que tudo chatolino? Não fala assim, Judi. Ah, não, dá um casal chato que Deus livre. Que casal chato? Olha aqui, nós temos Carol Peixinho e Tiaguinho. Não aprova. Por que não? Porque eu chipo. Ué, eu não posso chipar? Não vou chipar, ué. Próximo aqui, João Guilherme Schneider. Nem sei quem é Schneider. Ela não sabe quem é Schneider? Falamos dela o programa inteiro, Judi. Quem mais? Tem mais aqui, ó, Vanessa Camargo e Dado Dolabella. Não, esses eu chipo. Ah, para. Chipo. Você só quer ser do contra. Eu chipo. Vanessa Camargo, não, gente, pelo amor de Deus, quem mais? Esse casal não pode ganhar, não. Viih-Tube e Eliezer. Nem sei quem é Eliezer. Não sei quem é. Viih-Tube? Como não? Olha, eu tô torcendo pra chata da Viih-Tube e do Eliezer só pra comprar. Eu tô torcendo pro Dado e pra Vanessa. Não. Dado e Vanessa? Não, o amor não vai deixar de ganhar. Não, deixa. Vocês sabem que a Viih-Tube, gente, e o Eliezer, eles estão muito famosos, né? Ah, só no YouTube. O público realmente tá gostando desse casal. E na verdade, um casal muito improvável. Quando que a gente ia imaginar que o Eliezer e a Viih-Tube um dia estariam juntos na vida? E agora ele esperando o filho dele. Chata! Chaguinha, Carol Peixinho. Tá vendo um casal bonito? Chatos! O povo já superou a Fernanda Souza essas alturas, né, gente? Não, Tiaguinho, Carol Peixinho, João Guilherme Schneider, eu concordo com a João Guilherme Schneider também, um casal que deu muito... João Guilherme é filho do Parece Paulo dupla sertaneja, né? Judite, vamos ver quem leva o prêmio. Se for dar um palavrão com Vanessa Camargo, eu vou pedir. Alguém arrisca o palpite? Não foi dado, Vanessa! Não foi dado, Vanessa! Não! Viih-Tube! Judi! Aplausos! Mais aplausos! Eles merecem! Viih-Tube, Eliezer! Ah, eu achei bacana, um casal bonito. Torço pra que eles fiquem juntos muito. Isso, muito, leva pra casa. Até que a morte os separe, Judite, né, gente? Tomara que a morte seja breve. Vem a Lua aí. A filhinha da Viih-Tube, a Lua. Já tem uma família. Judite, oi. O que a gente achou desse casal? Uma bosta. Deixa eu tirar aqui, ó, pra não ficar na frente da cobra. Gente, eu não acredito, Judite, que você tá sendo mal criada no dia do prêmio. Pois é, que tá, que é bom no prêmio. Eu achei super merecido, um casal bonito. Se ganhar, já vem vindo uma bebezinha da Lua, né? É, nós acabamos de ver aí os queridinhos, os casais que se formaram. Mas muitos se separaram. Nem sim, todos são flores, e quando a gente fala de celebridades, né? É bomba. Quantas bombas que nós jogamos naquele programa? Nossa, eu também não aguento de soltar tanta bomba. Especialmente esse ano em 2022, a bruxa ficou solta por aí. Diversos casais se separaram. Muitos, inclusive, que pareciam felizes. Eternos. Viverem lua de mel, eternos apaixonados. E esse ano, ó, se separaram. Quem são os... Que isso, Judite? Ela tá fazendo isso no dia. Bomba! Que bomba, Judite! Bomba! Enfim, chega de bomba. Vamos ver os indicados à categoria Separação Bombástica. Categoria Separação Bombástica. E os indicados são... Vanessa Camargo e Marcos Boaz. Yasmin Brunet e Gabriel Medina. Gisele Bündchen e Tom Brady. Carlinhos Maia e Lucas Guimarães. Esse povo
Globo ferveu em 2022. Acho que todos eles merecem, na verdade. Todos não, menos o Carlinhos Maia e o Lucas Guimarães, esses dois não. Ah, porque eles tinham que estar no biscoiteiro, né? O que você acha, Cobra? Eu acho que a separação que mais mexeu comigo foi de Vanessa e Marcos Boas, porque pareciam casal ideal. É, só que não, né? Eu acho que eles têm razão, né? Concordam? Sim, sim, foi uma surpresa, um chifre do inferno. Pra mim não foi não surpresa. Tem prova disso. Pra mim não foi surpresa que eu sempre tive pra mim que a Vanessa nunca tinha esquecido o Dado mesmo. Que algum momento essa hora ia deixa chegar. Deixa eu falar um negócio pra você. Então. O Cole é irmão do Buaz, ele sabe. Foi um trauma na porque família. Porque é gêmeo, né, gente? É igual. Mas o difícil foi a declaração do Buaz, né? Sabe o que ele disse, né? O que ele disse? Buaz, Buaz, É, Judite, você brinca, mas é sofrido uma separação. Ah, sempre dói, né? Dói. Mas vem cá, vocês não vão falar da Gisele do Brunet, Tom, não? Também. Gisele Bündchen e Tom Brady, gente. Como assim? Separação de bilhões. Eu votei neles, inclusive. De bilhões. Que loucura. E o Gabriel Medina e a Yasmin Brunet? Ah, sim. Envolveu a família inteira, né? A sogra. A culpa foi da sogra, eu acho. Sem sal, sem açúcar, hein? A Simone Medina e o outro aqui, Carlinhos Maia e Lucas Guimarães. Eu acho que eles voltaram, inclusive. É, mas calma, muita calma nessa hora. Um pouquinho de suspense, né? Antes da gente revelar a separação bombástica, eu quero saber onde está a nossa fofurruda. Oi, fofurruda! Tá tudo bem aí? O que você tá aprontando, menina? Isso mesmo, Cissa e Cole. Eu já tô aqui no nosso tapete vermelho. Como é o nome da senhora? Ivani. Tô aqui com a dona Ivani e eu quero saber, a senhora votou no nosso prêmio, né? Sim. E quem a senhora acha que leva separação bombástica esse ano? Acho que é Vanessa Camargo, pela maneira que foi. Vanessa Camargo e Marcos Boas. Marcos Boas, é. Eu acho. Você acha que leva o prêmio pra casa esse ano? Acho. E ó, vamos ver, hein? Vamos ver. Vamos ver, o palpite tá dado com vocês. Ô, Aline, obrigada! Linda. Nossa, a fofa ruiva maravilhosa, brilhando lá no nosso tapete vermelho. Porque a descer que a gente é chique por demais. Chupa, Oscar! Chupa, Prêmio Multishow, aqui é Prêmio Venenosos. Aplausos, galera! Vamos revelar! Só que não! Ah, vamos ter um pouquinho pra você. Todo mundo curioso, que eu não me mas é a ideia mais. Pra segurar audiência, Cole. Meu Deus! É assim que funciona a televisão. Na televisão é assim? Sim! Hollywood agora! É que antes tem um recadinho muito importante lá do estúdio. Vamos ver. Quem é? É isso mesmo, Cecília! Gente, 2022 foi um ano de grandes realizações. Quantas pessoas nós ajudamos a voltar a sorrir? Quantas pessoas nós pudemos devolver a autoestima? E como é bom fazer parte desse projeto, que é devolver aquilo que você merece. E se em 2022 não foi possível para você, que nos acompanha, se prepara, que em 2023 será melhor ainda. E eu quero ficar à disposição para você, para que você venha até uma de nossas clínicas, venha tomar um café comigo e já entre no projeto 2023 Sorriso Novo. Entre em contato agora mesmo e agende a sua avaliação e entre no ano novo com uma vida nova. Hora de descobrir então qual casal que se separou esse ano e mais chocou o nosso público. Vamos ver, Judite. Arararara. Ai, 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 ai. Tô nervosa por demais. Eu também, tô até me pegando. Que isso, Judite? Oi, tem educação. Tô me emocionando. Adianta se vestir toda de galho e falar essas bobagens? Tô me emocionando. Gente, tô chocada. Quem? Tô chocada. Começa com G. E ele começa com T. Falei? Fala você. Eles mesmos. Gisele Bündchen e Tom Brady! Aplausos! Mas é a Gisele, gente. Ela é muito linda, ela merece mais aplausos. Ela tá solteira, ela tá sozinha, ela tá sofrendo, tadinha. Olha o troféu aqui, como é que vai cair? Tristeza no coração, porque era um casal tão lindo, uma família tão bonita, né? Olha o troféu, mas peraí. Faz parte da vida. Uma dúvida, só temos um troféu e eles se separaram. Esse aqui chega na casa de quem? Vai entrar na separação de bens. É isso, eles decidem. A gente manda. Um fica com a mansão lá não sei aonde e o outro fica com o troféu. Tá? É mais uma briga que vai dar. Eu acho que eu ficar com o Tom Brady porque a Gisele que deu pé na bunda dele. Como você sabe? Foi. A gente acha, de verdade, né? Pelo tudo que rolou, é porque ele não quis se aposentar. É.
Viu? Tá tão rico, já tem tanto dinheiro. Pra mas enfim, né? Gente. Eles que se entendam. Viu? O Cole, assista aquele programa lá da Rica, é Hora da Venenosa. Mas foi um babado essa separação, né? Uma separação bilionária. De milhões. Que não vai faltar dinheiro pra ninguém ali. Né? Importante é que cuidem bem dos filhos e que sigam a vida. Amém. Né? Bom, 2022 foi um ano repleto de fofocas no mundo dos famosos. E nós também apresentamos pra vocês, infelizmente, muitas notícias tristes. Verdade. Porque alguns famosos nos deixaram esse ano. Pois é, e nos deixaram sim com muitas saudades. Por isso, claro, agora a Hora da Venenosa faz uma homenagem para todos esses artistas. Ivan Gomes. François Furton. Elza Soares. Arnaldo Jabor. Paulinha Vega. Taylor Hanks. Susana Faini. Alexandre. Milton Gonçalves. Marilu Bueno. Nádia Carvalho. Jô Soares. Cláudia Jimenez. Maridene Galvão. Rainha Elizabeth II. Gal Costa. Rolando Boldrin. Roberto Guilherme. Erasmo Carlos. Márcia Manfredini. Belíssima e justa homenagem, afinal, artistas, verdade, não é, meninas? Com esse know-how, nunca morrem, continuam vivos dentro da gente, de cada um de nós, para sempre. É bom se as pessoas nascem as lendas, né? É verdade. Exato. É. Fica o legado e a eterna saudade, né? Verdade. Quanta gente. Beijos para todos vocês aí em cima. Sou loira e linda. Sou Larissa! Aqui está essas toalhas, celebridades, antes que você peça. Quantas toalhas tem aí? 3. Eu pedi 300! Como assim? Era 300, mas eu vou embora, eu não quero mais. Ah, que tipo, assim que trata uma estrela da TV? Mas vamos continuar, que tem prêmio ainda pra entregar. E vamos combinar, sim, meninas, que tem artista que gosta da gente, que não sai do nosso pé, que tá sempre, praticamente, todo dia, ou pelo menos toda semana, aqui na Hora da Venenosa. Produzindo pauta. Graças, né, a Deus, né? Tem que falar, e a gente fala mesmo. Porque a gente, inclusive, recebe pra isso, né? A gente ama! É, a gente recebe pra fazer fofoca. Mais do que produzindo pautas, eu diria que eles são verdadeiras fábricas de fofocas. Vamos ver os indicados dessa categoria. Roda! Categoria Fábrica de Fofocas. E os indicados são Simone Simaria, Maiara Imaraíza, Zilu Godoy e Vanessa Camargo. Ah, eu acho que tá chegando a hora dela. Eu acho que agora ela vem. Vanessinha, eu tô confiante. Meu Deus, como que é? Olha, eu acho que esse falso vale comentário. Simone Simaria, Fábrica de Fofoca 2022. Concorda, Judite? Não, eu queria Zilu. Zilu? Ah, Zilu, a gente também, aqui, né, é time Zilu, claro. É, mas vem cá, você Zilu não vai falar delas, não, Maiara e Maraíza? Eu vou revelar meu voto. Maiara e Maraíza, vocês alguém moram no meu coração. Tinha dúvida. Ah, meu Deus! Maiara e Maraíza. Eu amo a Maiara Imaraíza, eu sou fã da Maiara Imaraíza, então, eu entrevistei Maiara Imaraíza, mas não sei se elas ganharam. Será? Porque eu votei nela. Posso cantar minha música? Maiara Imaraíza. Pode, Júlio. Vou cantar minha música agora. Ah. Aqui tem um bando de louco! Louco por ti, Zilu! Aqui tem um bando de louco! Louco por ti, Zilu! Vanessa Camargo. Então esquece, gente. Vanessa Camargo, esquece Maiara Imaraíza. Eu acho que a gente chega nessa unanimidade. Para a bancada da Venenosa,
É Zilu Camargo, é isso? Zilu, não é. Sei, gente, eu não, não sei. Vamos abrir saber. Um envelope. Ó, muita tem gente lá atrás atenção. Achando que é Zilu também. Alguém acha que é Zilu? Zilu! Zilu, Zilu aqui na frente foi, também. Foi aquele... Gente, ela não deixa perde a oportunidade de fazer fofoca. A Zilu, sabe qual que é a fofoca que eu acho que mais rendeu? Quando ela pôs aquela peruca morena. Deu a indireta. Que era mortiça. Falando que tava no Halloween. Halloween, vocês lembram? Maiara e Maraísa também. Maiara terminou e voltou com o Fernando esse ano também. Chata. Maraísa tretou com o Fernando. Chata. A Vanessa eu acho que não, então. Não Vanessa, é, não é agora, gente. Que claro que é que fábrica não. De fofoca, Vanessa Camargo. Mas é nova, Vanessa né? Camargo o casamento, separou, voltou com o começou Dado, um né? Relacionamento 20 anos depois com o Dado Dolabella. Minha nossa. E Simone, Simone. Não, mas a Vanessa não ganha, não. A Vanessa não ganha. Não. Sabe por quê? O amor não vai deixar. Essa premiação tá babado, mas ó, tô vendo aqui no monitor, que a nossa fofo ruiva tá lá fora. Aline, eu quero saber de você, qual é a grande aposta por aí? Conta pra gente, caramba. Vai. Caramba! Isso mesmo, Cissa e Colho, ó, eu tô aqui com a Dona Maria Aparecida, né? Como a senhora tá se sentindo? Ah, tô me sentindo muito orgulhosa, né? Finalmente eu vou conhecer a Judite de perto. E vem cá, a senhora votou no prêmio, né? Votei no prêmio, sim. E fofoca do ano? O que a senhora acha? Fofoca do ano? Qual será que ganha? A fofoca do ano, sim, qual que vai ganhar? Meu Deus. Será que a Simone e Simária levam um prêmio pra casa hoje? Não sei. Simone e Simária, pode ser, eu acho. Será que elas levam um prêmio pra casa hoje? Leva. Bom, por agora, eu tô aqui com a Dona Maria. E aí o pessoal tá chegando, a gente vai recebendo eles aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês. Muito obrigada, Fofo Ruiva. Tá. Olha só, os palpites são variados, né? E tá arrasando no nosso tapete vermelho. Obrigado, Aline. Isso, Judite. Um beijo. Olha, a Judite já trouxe. Aqui, ó, vamos revelar. Já trouxe. Ai, tá, Judite, dá. Dá, Judite. Dá, Judite. Ai, ai. Para! Tem que revelar. E aí? Fábrica de fofocas do ano vai para... Sabe o que eu acho que mereceu? Né? Eu acho que mereceu, aqui. Sabe, gente? Porque se a gente for pensar bem... A descer que a gente falou demais. Quem é, então? Caramba! Solta o som, DJ! Mas esperei a tua reação. Simone! É que a noite passa. Mereceu! Fábrica de fofoca. Meu corpo e minha boca, o teu rosto. Simone Simária, fábrica de fofocas. Realmente, alguém aqui da nossa plateia esperava que essa dupla fosse acabar? Ninguém. Pegou todo mundo de surpresa. Sabe, né? Quem foi a única pessoa que está nesse teatro que falou que isso ia acontecer? Rafinha. Judite. Obrigada, obrigada pela parte que me toca. Mas vem cá, Judite, agora eu tô com uma dúvida aqui, ó. Vamos ver, só tem um troféu, elas se separaram. Você vai mandar o troféu pra Simone ou pra Simária? Quem que vai receber? Quem vai receber o troféu vai ser a Simária. Por quê? Porque a Simone não queria separar. Faz sentido. Tá bom. A premiação é sua, o troféu é seu. Obrigado pela parte. Você faz como você quiser. Manda pra Simária. É isso. Parabéns, então, a ela. Simone e Simária! Fábrica de fofocas 2022! Falei com a Larissa pra arrumar em ordem alfabética isso aqui. Que, ai, que cabelo que eu vou. Essa aqui, não. É, Black Power, também não quero essa porcaria. Oh, essa colorida. Não, também. Ah, eu já tô lindo assim mesmo. Esse prêmio tá demais da conta, hein? Fala demais. Sério. Demais. Gente, eu tô amando estar num palco de teatro. Pois é, pra quem não sabe, é aqui que a gente tá, no Teatro Barracão em Cena. E é o único em Curitiba que tem curso de interpretação pra teatro e TV no mesmo curso, hein? É, e dá pra fazer o curso a partir de 4 aninhos de idade. Ou seja, se teu filho é talentoso, se você já vê um talento na criança, traz pra cá. Dá uma olhadinha no Instagram do teatro, @teatro_barracão_em_cena. E venha ser artista. Venha ser Judite. É isso. Vem aqui pra esse palco. E eu você vou me matricular, também, porque agora eu quero ser atriz. Ah, tá. E o que não faltou no ano de 2022 foi... Treta! Principalmente aqui na Hora da Venenosa. Por que o povo briga tanto, Judite? Porque a gente ama uma treta. Minha a nossa! Gente gosta. As celebridades tretaram de tudo que é jeito. Todo dia tinha treta no programa. Mas Judite selecionou 4. 4! Vamos relembrar então os indicados à categoria Treta do Ano. Anda!
favorita do ano. E os indicados são Simone e Simaria, Deolane e Débora, Anitta e Zé Neto, Maraísa e Fernando Zó. Uau! Difícil escolher uma só, hein? Difícil, hein? Simone e Simaria. Eu, pra mim, são elas. E você, Judite, o que você acha? Eu, pra mim, são elas. É? Quem mais? Não, mas vamos combinar também que Deolane tretou demais. Deolane e Débora, quantas tretas. E agora? Olha quem tá aqui, olha quem a gente vai chamar. Eles que participaram do programa durante o ano inteiro e abrilhantaram a Hora da Venenosa. Rivaroli, Gil Brito. Vocês não sabem nada, né, Ju? Esse pessoal não sabe nada. Deixa eu levar ela até aqui, por favor. Ju, nossa princesa. Nossa princesa, Gil Brito. Riva, nossa fofoqueira. Como é fofoqueiro esse Rivaroli, gente? Esse aí gosta de uma fofoca. Vocês não sabem nada. Treta de verdade nem aconteceu ainda em 2022. Eu também acho, hein, Riva? E olha que a gente gosta de uma treta também, né? Tem alguma novidade pra contar pra gente sobre tretas? Vamos sabendo de umas coisas aí, mas não vamos reclamar. Não. A gente não quer causar discórdia, né? Agora. Deixa pra 2023. Não gostamos de causar discórdia, né, Riva? Aí vão dizer assim, o Rivaroli e a Ju ficam falando pra poder dividir o colemar e a Cecília para poder tomar o lugar deles e tal. Vou falar nada. Quem falou isso? Não. Eles estão querendo causar treta aqui entre a gente. Por que você não fala o que você disse lá na emissora aqui agora no teatro? Vocês não vão brigar? Conta pra gente. Conta pros nossos queridos telespectadores que estão hoje aqui. Vocês causar intriga na bancada. Parem, a gente tá super bem. Como você fala pelas costas dele, que você não fala aqui na hora de entregar o prêmio? Olha só, quem chamou esses dois? Quem chamou esses dois pra vir aqui? Mas vem cá. Quer dizer, então, que você fala mal de mim pelas costas? Jamais, Colho. Jamais. Nunca. Ele fala também, tá? Nunca, né, Judite? Também não. Você fala mal de mim no camarim pelas costas? Você pra fala Silvana? Eu não falo mal. Não falo. Eu vou embora agora. Eu não apresento mais esse prêmio. Não, gente. Fala mal de mim, ela tá pensando que eu sou o seu amigo que fala mal do outro na boa. Fala na frente, fala na minha cara. Eu vou embora. Colhe! Meu Deus, colhe! Vem, vamos lugar, vai. Bom, vamos lá. Pega, Ju, cadê? Eu quero saber do envelope, vai. Que momento. Eles falam mal um do outro, sim. Eu queria a câmera aqui fechada em mim, na Ju. Antes, né, Ju? Então, ó, o barulho, escuta. Estão se pegando lá atrás. Estão se pegando lá atrás, se xingando. Sai de cima dele, Cecília! Vai dar arranhão na cara dele, ele tem que voltar. Fica escandalão, colega! Não. E acho que eles nem ofenderam a mãe do outro até agora. Não chegou nessa fase ainda, mas vai chegar. Vai lá. Que emocionante, Riva. Mas essa eu acho que todo mundo desconfiava, né? Eu achei que era um papel bonito. Vem cá. Tá escrito de caneta aqui. Que horrível, gente. Vai, fala aí, quem é? Simone Simaria. Ah! Aqui. Tá aqui. Só Simone e Simaria, galera, as irmãs que tretaram bastante, mas que em off com certeza estão se vendo, né? Se reunindo em casa. Tudo migué, eu acho. Eu não gosto da Simone. Vocês gostam da Simone e da Simaria? Eu também não. Eu prefiro a Maiara e Maraísa. Eu sempre falei isso. Eu vou continuar defendendo isso. Sempre defendeu Maiara e Maraísa. Adoro. Simone e Simaria, para de brigar, gente. Voltar em paz, vocês dois? Parece um casal entrando pra casar. Ridículo. Vocês acreditaram? Jamais foi só uma encenação barata, inclusive, pra deixar todo mundo no clima, já que era pra anunciar a treta do ano, né, gente? É que eu tô treinando pra ser atriz. Não, e aquela coisa, né? Aqui no barracão, treta é o que a gente ama aqui na Hora da Venenosa. Vem cá, vem cá. Pode ir embora, Diri. Não. Vem cá, só o quê? O que foi? Parabéns, Simone e Simaria! Simone e Simaria! É claro que pra mim doeu. No lugar de eu te amo, ouvindo a tua boca me dizendo adeus. E sem contar no medo que deu de não arrumar ninguém e de ficar refém do que nem é mais meu. Achei que ia morrer de amor, que não ia superar seis. Achei que meu mundo acabou, mas eu só achei.
da Venenosa. Oferecimento Hiperzoo, o pet shop que é o bicho. Estamos quase lá. Falta pouco para alcançarmos a marca de 1 milhão de inscritos. Se inscreva no nosso canal do YouTube. Faça parte dessa família que só cresce. Rumo a 1 milhão no YouTube. Ano Novo Condor. Para uma grande festa, tem sempre muito mais ofertas. Aproveite! Conjunto maionese Hellmann's 1 kg com 2 potes, R$15,98. Banana caturra ou laranja pera, R$1,97 o quilo. Abacaxi pérola, unidade ou uva niágara, 500 gramas, R$4,97. Pernil ou paleta suína, R$11,97 o quilo. Fraldinha bovina, R$29,90 o quilo. Picanha ou filé mignon, R$59,90 o quilo. Coca-Cola, 1,5 litro, R$6,29. O Condor deseja a todos um feliz ano novo. Saldão de Natal é na BM Care. Travesseiro de corpo abraçadinho, apenas R$29,90. Jogo de cama Queen, 150 fios com 4 peças, de R$169,90 por R$99,90. Cortina voal bordado, 3x2,60, de R$204,90 por R$159,90. Tapete com antiderrapante, apenas R$14,90. Vem pra BM Care, porque aqui você leva bem mais por bem menos. Shopping Cidade é moda, é desconto e é pura diversão pra família. É cinema com o melhor preço da cidade. É gastronomia e finais de tarde animados com música ao vivo. Vem pro Cidade, é tudo. Olha só esse saldão de Natal da Ju. Cama, mesa, banho, tapetes, cortinas, verão, cozinha e utilidades e muito mais. Com descontos de até 60%. Almofada cheia em veludo ou toalha de banho, só R$17,90. Ventilador Mondial Superpotência, só R$89,90. Travesseiro anti-estresse ou cortina grande, só R$39,90. Kit Concha Casal 3 peças, só R$79,90. Corra, é só até sábado. Saldão de Natal da Ju. Vem que aqui tem mais. Aproveite as ofertas de fim de ano circuito. Coxinha da asa congelada, R$9,99 o quilo. Costela Angus Friboi peça, só R$16,99 o quilo. Pão de alho Santa Massa, R$10,49, muito barato. Ofertas de fim de ano circuito. Shopping Cidade é moda, é desconto e é pura diversão pra família. É cinema com o melhor preço da cidade. É gastronomia e finais de tarde animados com música ao vivo. Vem pro Cidade, é tudo. Nos caminhos do verão, Farmácias Nissei. Ofertas imperdíveis pra você se cuidar neste verão. Corre aproveitar. Óleo bronzeador spray, cenoura e bronze, óleo FPS 6, 110 ml, R$19,90 cada. Protetor solar Sandal FPS 50, 200 ml, R$49,90. Cada. Protetor solar facial Nivea Sun Beauty Expert FPS 50, 50 ml, R$48,90 cada. Por onde você estiver neste verão, as farmácias Nissei estarão ao seu lado. Nos caminhos do verão, farmácias Nissei. Nissei, mais que farmácia. Saldão de Natal é na BM Care. Travesseiro de corpo abraçadinho, apenas R$29,90. Jogo de cama Queen, 150 fios com 4 peças, de R$169,90 por R$99,90. Cortina voal bordado, 3x2,60, de R$204,90 por R$159,90. Tapete com antiderrapante, apenas R$14,90. Vem pra BM Care, porque aqui você leva bem mais por bem menos. Os 10 Mandamentos, hoje, 3h30 da tarde, versão original e sem cortes. Hora da Venenosa, oferecimento Hiperzoo, o pet shop que é o bicho. Estamos de volta com o Prêmio Venenosos 2022, nessa tarde tão especial, né? Nessa tarde tão linda, com a presença do nosso público! Maravilhosos! Foi um ano muito especial para todos, né, gente? Contando
com a sua companhia em casa, você que nos acompanhou diariamente assistindo tanta fofoca, né, Cole? Que delícia, a gente só tá desse lado porque vocês estão sempre do outro lado nos fazendo companhia e... Oi, o quê? Oi! Peraí, o diretor acabou de me avisar aqui que parece que em 2023, atenção, coconautas da plateia, o churrasco vai sair! Que vai fazer. Quem prometeu o churrasco, que pague! Ela! É a Judite! Não sou eu, não é a Judite! Vai ter essa sorte que a Judite vai pagar churrasco? Bom, depois a gente fala do churrasco, porque agora a gente tá chegando aí no ponto alto da nossa premiação. Ai, gente, muita emoção, muita emoção, muita emoção. É. Agora nós chegamos à principal categoria do prêmio. Fofoca do ano. Qual foi a fofoca que mais ferveu? Qual foi a fofoca que mais rendeu? Sim! Qual foi a fofoca? Eu fico até nervosa. Nossa, pois é, e é difícil decidir, porque esse ano que mais teve aqui, claro, foi fofoca. Fofoca das boas. Boas! Das bravas, daquele jeito que a gente gosta. É. Vamos relembrar então os indicados? Sim! Olha aí, ó. Categoria Fofoca do Ano. E os indicados são... Linda dupla Simone e Simaria. Reconciliação de Vanessa Camargo e Dado Dolabella. Proibição do nome, As Patroas. Fernando Zor e a lista da mulher ideal. Não sei. Só fofoca boa. Mas olha o seguinte, antes da gente revelar, vamos saber ali com a Aline, ó, a nossa fofo ruiva, ela tá lá fora. Vamos saber o que o público tá achando dessas fofocas. Conta aí pra gente, Aline. É isso mesmo, a categoria fofoca do ano. A gente sabe que o que não faltou esse ano foi fofoca. Eu tô aqui com o Johnny e com a Andréia e eu quero saber, quem você acha que leva pra casa o prêmio de fofoca do ano? A Vanessa Camargo com a união dela com o Dado Dolabella, né, gente? 20 anos incubando aquele amor. De repente, tá? Separação e logo une com um amor antigo, tem que ganhar. Tem que ganhar. É, não, essa realmente a gente falou muito de Vanessa Camargo. E você, Johnny, o que, que você acha que leva? Eu vou com minha mãe, né? Mesma opinião da mãe, muito bem. Esse é o Johnny, essa é a Andréia, fãs da Judite, fãs da Hora da Venenosa. Do Coconautas. Nós somos o Clube dos Coconautas, que honra receber vocês aqui. E vamos ver quem será que ganha esse prêmio. Volto com vocês. Valeu, Aline. Obrigado aí. Vamos fofocar. Tem coisa melhor do que fofocar em cima de fofoca? Tem bababaleia. O que vocês acharam dessas fofocas todas? Simone e Simaria, fim da dupla. Como a gente já falou, levaram dois prêmios já. Será que leva o terceiro? Será? Tricampeãs? Será que tricampeãs? Ah, mas o assunto que mais mexeu comigo foi a volta de Dado e Vanessa. Mexeu com a você? Volta de Dado e Vanessa. É, porque... engloba muita coisa, né, João? É rasteira de cobra, corniça, essas coisas todas. Ela, você gosta desses assuntos, né? Você gosta de... ela gosta. Agora? Que mais? Depois, né, gente? Proibição do nome às patroas. Isso foi bem. Esse também foi babado, né? Hein, gente? Foi ação na justiça, até que elas tiveram que trocar o nome, né? Sim. Pois é. Tudo e depois isso. Teve aquela polêmica lista que o Fernando Zor soltou na internet da mulher ideal. Esse foi bobagem. Foi uma brincadeira. Foi brincadeira. Depois ele deixou claro, né? Foi cancelado. Desnecessário. O que, que a plateia acha? Quem leva, hein? Quem leva? Hã? Fernando Zor, Simone e Simaria. As patroas. É isso? Não, o público tá bem dividido, hein? Pois é. Dividido. Vamos revelar, então? Já! Agora? Judite. Podemos, diretor? Ai, só um pouquinho que tá pesado esse. É! Eu te falei, Judite, que tem meu nome inteiro nessa estrela. Judite, sou o Jota, ninguém sabe que é meu. Judite, todo mundo tá vindo, tá passando por aqui. Marim Rosa, Jota Rosa, tudo rosa. Não, senhora, teve aquela apresentadora lá da Jovem Pan lá que achou que era o nome dela. Gil Brito não era, é Judite. A Gil Brito achou que era pra ela? Sim. Mas eu acho que não era pra ela? Não é. Era pra ela? Vamos aumentar seu camarim. Atenção. Ghostinho, vai! Que suspense! Quem leva? Gente do céu! Judite Diana, Ghostinho, vai! De novo! Simone e Simaria! A vontade de morder, apertar, levar pra casa. Vontade de morder, apertar, levar pra casa. Esse teu beijo vagabundo, carinha de quem não vale nada. Vai. A vontade de morder, apertar, levar pra casa. Vontade de morder, apertar.
vamos levar três. Agora vai dar briga. Tricampeãs! Parabéns, meninas! Caramba! Sempre de manhã! Ah, não, tem. Que loucura, gente, de novo! Ah, que tarde maravilhosa com vocês aqui. Obrigado mais uma vez. O prêmio tá delicioso, mas Sim. tá quase chegando ao fim, né? Mas antes eu queria saber, você já decidiu 2023? Vai fazer um curso de teatro? Vai virar atriz mesmo? Ah, eu gostaria por demais ser atriz. Mas você já sabe onde você vai fazer seu curso, né? As Barracão duas. Barracão em Cena, que coisa boa, teatro, né? Teatro Barracão em Cena, que é onde gente, vamos lá, tô escrita. Nossa, é isso, e pra quem não sabe ainda, esse ano nós estamos aqui no Teatro Barracão em Cena, que é o único que oferece interpretação de teatro e TV no mesmo curso, hein? Com certeza. Maravilhoso. E a partir de 4 aninhos, né, a criança já pode se inscrever aqui. Claro, papai e a mamãe escrevem um filhinho para ser artista. Mais informações, dá uma olhadinha no Instagram do teatro, @teatrobarracãoemcena. Aproveite, já faça aí a sua matrícula, é muito bom. E o nosso prêmio tá chegando ao fim. Parabéns a quem ganhou nesta tarde tão maravilhosa. Obrigado mais uma vez ao nosso público. Foi muito gostoso passar essa tarde hoje aqui com vocês. É, tá vocês tudo são, muito bom. Lindo! É, mas não acabou não. Ainda Como temos não? mais Como uma não? categoria. Não, não tem, acabou. Temos sim, Judite. É cadê mesmo? O troféu? Que cadê o troféu, Judite? Troféu, mas calma. Troféu. Tá aqui o troféu. Tá aqui o troféu. Categoria fofoqueiro do ano. E o prêmio vai pro nosso Dire! Dire é o grande idealizador desse prêmio. Ele que criou, ele que nos aguenta. Dire, a gente te ama por demais. Sim, lindo! E o prêmio vai pra demais, você. Bom, não fiz igual a Anitta. Fica aqui na luz, Dira. Aqui na luz. Aqui. Eu não fiz igual a Anitta pra ter um discurso bonito, principalmente em inglês, pra agradecer ao prêmio, mas. Agradeço a si mesmo, faça como eu quero agradecer a mim mesmo. Se não fosse eu, eu não estaria hoje aqui. Mentira, obrigado a todos nós. Obrigado a todo mundo que tá assistindo a gente, a essa plateia maravilhosa que veio assistir o Prêmio Venenosos 2022. Juntinho com a gente e um beijo mais do que especial pra nossa cobrinha Judite, que é a estrela do programa. Se não fosse essa mente genial, não tinha Hora da Venenosa é verdade. E não tinha essa equipe que se ama tanto e que ama tanto um projeto que é a Hora da Venenosa. Que bom, toda a nossa equipe, né? O Venenosos 2022 foi um grande sucesso que vem a 2023. Isso! Peraí. Peraí, que eu acho que a gente podia terminar, então, em grande estilo, fazendo uma grande festa. Isso! E fazendo também o que a gente sabe fazer de melhor, fora fofocar, que é o quê? Dançar! Podemos ir. O telefone vai tocar. Não, mas você vai estar aqui dançando junto com a gente. Então, dessa vez, vamos dançar todo mundo, vai. Vamos dançar todo mundo. Ó, vai, Dira. Cadê a Kenga? Vem, Kenga. Conga, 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 conga.
Eu te falei, Didi, tinha que ter meu nome inteiro nessa estrela. Judite, sou o Jota, ninguém sabe que é meu. Judite, todo mundo tá passando por aqui, cara. Marinho Rosa, Jota Rosa, tudo rosa. Não, senhora, teve aquela apresentadora lá da Jovem Pan lá que achou que era o nome dela. Gil Brito não era, é Judite. A Gil Brito achou que era pra ela? Sim. Mas não era pra ela? Não é. Era pra ela? Vamos tentar descobrir. Sou loira e linda. Sou loira. Ah, ah, Larissa! Aqui está suas toalhas, celebridades, antes que se peça. Quantas toalhas tem aí? Três. Eu pedi 300! Como assim? Era 300, mas eu vou embora, eu não quero mais. Ah, que tipo? Assim que trata uma estrela da TV? Ah! Ah, falei com a Larissa pra arrumar em ordem alfabética isso aqui. Que, ai, que cabelo que eu vou. Essa aqui, não. É Black Power, também não quero essa porcaria. Nossa, colorida. Não, também. Ah, eu já tô vindo, vou assim mesmo. Você consegue baixar mais o teu ângulo? Consigo? Assim, aí, uhum. Aí bacana. Podemos. Eu falei pra você, Kenga, você não tinha que vir de rainha. Rainha sou eu. Chá de raiva, você vai aparecer depois que começar o programa.